Desde que eu te conheci, eu já tinha certeza que era você que eu queria pro resto da minha vida. E cada dia que passou nesses 7 anos, isso foi confirmado dentro de mim. Porque o amor, ele pode permanecer para sempre, se vocês cultivarem. A responsabilidade da felicidade do casamento de vocês está na mão de vocês dois. Deus quer isso. Deus torce por vocês. Ele está ao lado de vocês. Good at locking your love. Now I've got you in my space. I won't let go of you. I got you shackled in my embrace. I'm latching on to you. Peço que Deus os ajude a redescobrir sempre as razões que os fizeram olhar um dia um para o outro e se amar. E aí, daqui muitos anos, quando já não tiverem a beleza da juventude, né? Vocês ainda vão olhar um para o outro e vão dizer: esse é o amor da minha vida. Amor, obrigado por tudo que você sempre foi para mim, desde quando nos conhecemos. Eu te amo demais. Você sempre foi meu apoio em todas as horas difíceis, as horas fáceis, e quero construir minha família com você. Não teria outra pessoa melhor para estar do meu lado do que você nesse momento. Te amo muito. Digo que foi Deus que me deu você de presente, porque não poderia existir pessoa melhor para ser meu pai para sempre. Eu te amo demais. Got me wrapped up in your touch. Estão casados para sempre, Adi e Camila. O noivo pode beijar a mãe. Isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go.
at the table doing shots, drinking fast and then we talk slow. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. My room, under my bed, she smell like you. It's got her in summer anymore.